Vamos dar início à nossa décima, à nossa vigésima aula de português. Estamos trabalhando nosso baú de letra. O que é o baú de letra? Gente, o nosso baú de letra, ele não tem livro. Na parte do nosso baú de letra, nós estamos trabalhando a nossa ortografia. Nós estamos vendo alguns símbolos, algumas regras. Estamos fazendo ortografia. Tá certo que tá tudo dentro do nosso português. Aqui nós temos as letras N, M, P e B, certo? Então, antes de P e B se escreve M, né? E antes das demais consoantes se escreve N. Tá certo? Então, mais uma vez, antes de P e B se escreve M, por isso que eles estão os três bem próximos. E o N está aqui sozinho, porque eu acho que as letrinhas, as outras consoantes que acompanham, que vem, né? Que o N vem antes, estavam escondidos aqui, né? Então, o M, ele só vem acompanhado, o M, ele só vem antes dessas duas letrinhas. As outras consoantes, do nosso alfabeto vem acompanhando o N, né? O N vem antes das demais consoantes, tá certo? Então é uma regra que nós estudamos, que nós estamos sempre revisando. Na semana passada nós fizemos uma atividade, foi proposta uma atividade, né? Na nossa videoconferência relacionada com o nosso paradidático. O nosso paradidático é o colecionador de palavras. Nós, dentro do nosso paradidático, nós criamos nessa atividade que vocês teriam que fazer o varal, né? O varal de palavras. Para minha surpresa, logo que acabou a nossa aula, né? Eu já recebi, né? Uma atividade prontinha do coleguinha que exercitou a atividade. Assim que a nossa videoconferência terminou, eu fiquei muito, muito feliz, não surpresa, mas muito feliz, porque eu vou poder aproveitar a atividade do nosso amiguinho Joaquim da tarde, né? Que ele mandou essa atividade, onde ele fez o varal dele, o varal com oito palavrinhas, ele trabalhou palavras com RR, né? Então, vamos ver, ler as palavrinhas que o Joaquim, né, do turno da tarde, fez. Ele fez a palavra borracha. Aqui a primeira palavra dele é borracha. A segunda palavrinha que ele escreveu foi cola. Vocês não estão conseguindo visualizar direito, mas eu estou falando as palavrinhas que ele fez, tá certo? A palavra bola. A quarta palavra ele escreveu alfinete. Aqui embaixo ele fez avião, papai, pato e gato. Vou só repetir as palavrinhas que o Joaquim fez, tá certo? Borracha, cola, bola, alfinete, avião, papai, pato e gato. Queria dizer que é um motivo de muita felicidade para nós da escola, não só para mim, mas nós da escola, ter esse retorno de imediato das crianças. Outras atividades eu estou aproveitando nas provas. Eu não vou, talvez eu não coloque todas, mas sempre que eu puder, eu vou estar colocando para valorizar o trabalho de vocês. Todas não dá para a gente colocar, porque são muitas atividades. Mas a gente seleciona alguns, tá certo? Algumas atividades para valorizar o trabalho de vocês, tá certo? Então, que vem a ser sílabas? Nós já estudamos na aula passada, estamos revisando algumas matérias, né? Para quando vocês forem realizar a provinha, vocês terem mais segurança, certo? Então, ao se pronunciar determinada palavra, a pessoa não a faz letra por letra, nem som por som. Pelo contrário, ela pronuncia-se a palavra, né, dividindo-a
em pequenos segmentos, esses pequenos pegmentos, né? Segmentos nós chamamos, são divididos em agrupamentos de fonema, certo? E são esses segmentos que chamamos de sílabas, certo? Segmentos de agrupamentos, né? Que os fonemas, eles são agrupados, né? Os fonemas são agrupados e nós chamamos esses fonemas, esse som de sílabas, né? Os sons nós chamamos de sílabas, certo? Então, aprender a separar as sílabas na alfabetização, no primeiro ano, é muito importante. E nós estamos reforçando agora no segundo ano, né? Separação de sílabas e também classificação, certo? Nós classificamos as sílabas. Vocês já entendem que as palavras com uma única sílaba, elas são classificadas de monossílabas. Você pode citar as palavras fé, pé, não, né? Como palavra monossílaba. As palavras dado, dedo, cabo, classificar como dissílabas porque tem duas sílabas, né? Palavras com três sílabas nós chamamos de trissílabas. Caderno, borracha, mochila, né? São palavras com três sílabas. E palavras com quatro ou mais sílabas nós chamamos de polissílabas. Gramática, matemática, são palavras com quatro sílabas ou mais. Paralelepípedo, né? Mais de quatro sílabas. Então, as palavras com quatro ou mais sílabas nós classificamos de polissílaba. Vamos dar uma revisada um pouquinho, né, lá no nosso alfabeto, né, minúsculo, mas aqui nesse alfabeto vocês vão perceber que está faltando algumas letras. Percebem que está faltando ou ele está completo? Ele está completo ou ele está incompleto? Esse alfabeto, ele está completo. Ele tem tanto as vogais, que são cinco, como as consoantes. Vamos contar as consoantes? Quais são as vogais? A, E, I, O, U. Então, são cinco vogais. Cinco vogais. E as consoantes são quantas? B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y e Z. Então, nós temos quantas consoantes? Vamos contar as consoantes agora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, 17, 18, 19, 20 e 21. Então, o nosso alfabeto, ele é composto por 26 letras. 5 são vogais e 21 letras são as consoantes, certo? Então, essas consoantes, elas têm as famílias, elas formam famílias, babé, bibobo, né? Que são sílabas, né? Foi que você viu que é o fonema, o som, né? Ela forma um som. Então, beabá, babá, né? Então, ela forma palavras, sílabas juntas, os sons juntos formam
palavras, certo? Então, nós vamos ver agora com relação ao uso do M e do N, né? Das palavras com som nasal. São características palavras, as palavras com M e N, né? O tio também, sinal gráfico tio. Então, aqui nós estudamos que a regra para o uso do M é antes de P e B. Então, você pode completar corretamente, sabendo dessa regrinha, né? Então, aqui nós temos um B, escrevo M, né? B, M. Aqui eu tenho T. Então, eu vou escrever um N, porque o M eu só posso escrever antes do P e do B. N. N, porque aqui é um G. Aqui é um B, então, eu vou escrever um N. Vem um D, então, eu escrevo um N. Um P, então, a regra eu vou escrever o M. Lembrando da regra, eu vou escrever um M. Eu olho para a letrinha que está aqui, vem à frente, tem um J, então eu vou colocar um N. Tem um B, então vou escrever um M. Outro B, vou escrever um N. Um T, vou escrever um N. Então vamos ler as palavrinhas, já que nós completamos, né, com a letra que estava faltando, usando quem? O M ou o N. Nós observamos a letra que vinha em seguida, né? E nós completamos com M e com N e formamos as seguintes palavras: tromba, tromba, tambor, pente, gente, manga, bomba, mundo, tampa, laranja, samba, tombo e cinto. Dessas palavras aqui, gente, tem alguma palavra que tem três sílabas? Tem, né? A palavra laranja. Laranja tem três sílabas. Ela é o quê? Como que ela pode ser classificada quanto ao número de sílaba? Ela é classificada como trissílaba, porque ela tem três sílabas. As outras palavrinhas: tromba, tambor, pente, gente, manga, bomba, mundo, tampa, samba, tombo e cinto são dissílabas. Por quê? Porque elas possuem duas sílabas, ok? Então, agora nós vamos aqui. Nós realizamos um treino ortográfico na nossa aulinha, na nossa videoconferência do dia 12, né? E onde vocês escreveram algumas palavras com som nasal. Nós escrevemos 10 palavras com som nasal. Aqui eu coloquei a correção, ó, para vocês escreverem, olharem, fazer a correção para ver se vocês escreveram corretamente. Se por um acaso você não escreveu corretamente, você vai escrever do lado da palavra em que você errou a palavra correta. Lembrando que essa correção já foi feita na videoconferência, tá certo? Mas por algum motivo vocês podem não ter acompanhado e eu refiz novamente. Então ficou assombração, umbigo, gambá, embrulhado, tambor, cambota, mundo, crianças, coração e engraxate. Certo? Aqui é a correção do nosso ditado, que era para vocês, que vocês fizeram na aula do dia 12, na nossa videoconferência. Aqui, gente, eu tenho, nós
Vocês viram no começo que nós falamos sobre sílabas, né? Então, eu tenho aqui várias sílabas soltas. O que é que eu vou propor para vocês agora? Essa criança, ele aqui já está tentando colocar, escrever. Vocês vão escrever palavras, pode repetir as sílabas, tá certo? Você vai usar essas sílabas aqui para escrever palavrinhas, usando as sílabas que estão aqui. Vocês vão fazer um treino ortográfico, ou seja, você vai construir, né? Você irá construir as suas próprias palavras, né? E depois, eu em seguida eu vou corrigir, tá certo? Vou fazer a correção aqui de algumas. Aqui já dá para a gente perceber a palavra ok. Vamos tentar formar. Depois a gente vê algumas lá, tá certo? Ó, galinha, né? Eu já tenho aqui uma palavrinha formada, as três sílabas, né? Trissílabas, já tem aqui uma formada. Galinha. Aqui eu tenho, ó, pato. Pato, a palavra pato. Aqui eu tenho já outra, ó, gente. Vaso. Vaso. Coruja. Coruja. Por que que eu chamo desse conteúdo de balde de letras? Porque vocês estão lendo, vocês estão juntando as letrinhas, juntando as sílabas, formando palavras, né? Exercitando a leitura. Aqui nós temos, ó, abelha. A palavra abelha. Abacaxi. Abacaxi. Conseguem formar outras? Vamos tentar formar outras, tá certo? Então vamos lá. Conseguem? Tentem fazer. Tentem fazer. Eu tô aguardando porque eu já fiz umas lá na frente, tá certo? Tentem, além daqui eu coloquei usando esses aqui, essas sílabas aqui, ok? Então, ó, gelo, eu posso formar gelo? Vamos ver, aqui tem o gé. Será que eu tenho ló? Vamos procurar. Ló, tem ló. Gelo, certo? Ló. Será que eu posso encontrar outra, gente? Vamos tentar formar outras palavrinhas. Eu posso falar milho, não posso? Mi. Mi. Tem o ló, não tem? Vamos encontrar o ló. Ló, ló. Como será que se escreve ló? L-H-O, ló, né? Vamos ver se tem ló. Tem milha, né? Milha dá para escrever aqui, ó. Ló, bem pertinho, eu fui tão longe. Tá certo? Então vamos lá, gente, que hoje na realidade eu já formei. Eu queria só que vocês formassem sem a minha ajuda, tá certo? O máximo de palavras que vocês conseguirem. Tá aqui, olha só as minhas. Exercitando a leitura, ó. Galinha, pato, vaso, lixo, sopa. Abelha, caminha, cabana, abacaxi, gelo, luxo, lobão, coruja, galho, carvalho, cavalo, belinha e milho. Quantas palavras eu consegui formar, né, gente? Eu vou conseguir formar 13 palavras. E você conseguiu formar quantas? Agora tentem retirar dessas palavras que nós conseguimos formar as palavras com duas sílabas, as palavras com três sílabas e as palavras com quatro sílabas. Porque se você procurar, você vai encontrar palavras de sílabas. Com duas sílabas, palavras com três sílabas, que são as trissílabas, e as palavras com quatro ou mais sílabas, polissílabas, vocês vão encontrar também. Vão encontrar
vão encontrar palavras, vocês irão encontrar palavras com quatro e também com mais de quatro sílabas, tá certo? Se você procurar, você vai encontrar e vai conseguir separar cada um no seu devido lugar e classificar corretamente. Eu finalizo mais uma aula, né, de português, nosso baú de letra, onde vocês exercitaram a leitura, onde vocês viram o trabalho do coleguinha, né, o varal de palavras deles, e eu estou aguardando o seu também. Um beijo e até a próxima. Fiquem com Deus.